Começa agora mais um REC aqui pelo Multishow, que aliás, Bruna Calmon, que cenário é esse, menino? Não é a nossa cara, presta bem atenção, porque tem imponência, beleza, glamour. É o Museu do Ipiranga. É verdade, é um dos símbolos da nossa história. E não é à toa, minha gente, que eu tô com quem? Com a rainha da televisão brasileira? E eu com quem? Com quem? O nosso rei da Bahia, o Dendê da TV. Delícia! Mas ó, essa conversa fiada aqui, que eu sei que o programa hoje tá assim. Ó, daquele jeito que a gente adora, cheinho de novidades e babado sobre o mundo da criatividade. Quer ver só? Vamos lá? Dá um rec. Psycho Killer, kiss que say. No programa de hoje, falamos sobre a volta do humor à publicidade, uma tendência cada vez mais presente no mercado. Contamos como foi a passagem da iniciativa Perifa Lions pelo Festival de Cannes esse ano. No quadro Case com Causa, vamos conhecer mais um exemplo lindo de como aliar a publicidade a causas nobres. E as oportunidades que o reality musical Estrela da Casa traz para as marcas. Batemos um super papo com Camila Coutinho sobre a programação exclusiva do Cannes Lions para criadores de conteúdo e a importância deles para as marcas. Maiores tendências do Cannes Lions 2024 foi a presença do humor nos trabalhos inscritos e premiados. Não à toa, o festival criou uma categoria própria para premiar o uso da comédia. Depois de um período em que a conversa ficou mais séria, muito por causa da influência da pandemia sobre o mercado, o humor e a comédia têm voltado com tudo à publicidade. Jesus. No, my name is Ryan. Uma pesquisa da Edgewick apontou que trabalhos escritos como humor tiveram um aumento de 48% entre 2022 e 2023 e que o público se lembra mais facilmente de trabalhos que fazem rir. Esse ano eu acho que tem uma coisa específica que é a volta do humor. A começar pelo festival, o próprio festival, criando a categoria do uso de humor, né, como uma subcategoria em grandes categorias. Ou seja, é o próprio festival incentivando a gente a fazer uma coisa que é investir naquilo que, para mim, eu sempre acreditei, como diz o ditado, que rir é o melhor remédio. É certamente a forma mais rápida, né, da gente fazer uma conexão com pessoas e, obviamente, de pessoas com marcas. Então, acho que essa é uma coisa que foi uma novidade desse ano. Teve também a categoria de luxo, né, e lifestyle. Mas acho que essa, principalmente do humor, me chamou bastante atenção, porque a gente viveu um momento na propaganda em que as coisas ficaram muito complexas, né? E aí depois a gente viveu a pandemia, que também trouxe um pouco mais de tristeza, é óbvio, né? Por motivos óbvios. E eu acho que aí tá todo mundo num estágio de, cara, vamos voltar a rir, né? Vamos se divertir um pouco mais. E a propaganda é excelente, principalmente a brasileira, em fazer as pessoas sorrirem. Né? Como a gente consegue também, em alguns casos, trazer humor para a jogada, né? De ter um pouquinho dessa característica. A gente tem marcas muito legais como Zé Delivery, né? Cif, a gente conseguiu também colocar ali um bom humor de um jeito muito legal. A gente escreveu um case de Cif esse ano, inclusive, parodiando alguns filmes de terror e tal, para mostrar o brilho acontecendo, né? Uma maçaneta numa faca e tal, e que isso mudaria o final de muitos filmes de terror, porque você veria o assassino antes, sabe? Então, é bem legal, assim, a gente conseguir começar também a pescar formas de a gente posicionar a marca, porque o humor também é uma forma de gerar conversa, uma forma de conectar com as pessoas e de ser memorável, assim.
people may have, humor cuts through them all. My boss, Lorne Michaels, likes to remind us that he likes to say, you know, we're on in all 50 states. It's his way of saying that SNL is a big tent show, and our mission is to appeal to all ages and ideologies. Nowadays, not many things can appeal to both a 12-year-old boy in Oklahoma and a 53-year-old lady in the Bronx. But humor is a uniter. You always have to do your part to make it funny. And what happens after that is out of your hands. So when I hear folks say that it's time for the world to laugh again, it seems to imply that we all stop laughing. I mean, I hope not. Because if that were true, I'd be out of a job. And humor never goes away. Our tastes just evolve. Eu acho que o humor funciona muito na publicidade, porque ele gera uma reação espontânea das pessoas, aquela vontade de compartilhar algo que você se divertiu, sabe? Te causou uma comoção, te causou um riso, no caso, né, do humor. E eu acho que sempre que tem essas emoções bem agudas, né, seja uma emoção pro lado do choro ou do choro, ou chorar de rir, você tem uma possibilidade maior de passar adiante um determinado conteúdo. E se tiver uma marca envolvida, tanto faz. Eu ri, me diverti, achei incrível, eu vou passar isso adiante para as pessoas. Então, eu acho que isso, ele impulsiona a mídia espontânea, ele impulsiona o compartilhamento orgânico. Então, por isso que o humor tem uma importância tão grande, assim, de a gente considerar, das marcas que fazem sentido, obviamente, isso dentro dessa fórmula, dessa estratégia, né, que a gente pode ter para as marcas. Outra grande novidade do Cannes Lions esse ano foi o Lions Creators, um evento paralelo com espaço exclusivo dedicado aos criadores de conteúdo, que já compõem grande parte dos participantes do festival. Durante 3 dias foram oferecidas mesas redondas para estimular o networking, a expansão dos negócios, o aprendizado e o contato dos criadores com as marcas. O movimento faz sentido. De acordo com a Goldman Sachs, a economia criativa já movimenta US$ 250 bilhões, com projeção de alcançar US$ 480 bilhões até 2027. Além disso, 75% das marcas do mundo já colaboram com criadores de conteúdo, o que torna a sua presença no festival indispensável. Olha, gente, são quase 20 anos criando conteúdo. Influenciadora, comunicadora, empresária, nordestina. Tenho a honra de conversar hoje aqui, diretamente da Riviera Francesa. Eu tô com ela, Camila Coutinho. Como é que tá você, minha filha? Tô ótima. A honra é minha, demais, assim. Adoro me sentir... Nesse evento, tô me sentindo aprendiz de novo, desbravando, com curiosidade. É verdade. Inclusive, tá fazendo a estreia aqui no Cannes Lions, né? Primeira vez que você tá aqui, não é isso? É, a primeira vez. Eu adoro o Festival de Inovação, de Economia Criativa, mas Lions é a primeira vez e é bem diferente porque não é
um festival de inovação, né? Uma premiação que tem um pouco dessa coisa das palestras e do conteúdo também, mas muito recente. Está sendo bem interessante explorar. Muita gente tem falado aí, a era dos influenciadores morreu, os influenciadores estão em crise. Qual a sua visão com relação a isso, Camila? Ah, não, jamais está, não está em declínio. Eu acho que pelo contrário, é só aumentar o espectro de quem é considerado influenciador vai ficar muito amplo, já está muito amplo. Então a gente sai daquele lugar de só quem tem muito seguidor é influenciador, não. Todo mundo é um pouco e tem uma nova categoria que é o UGC, que é o User Generated Content, que são pessoas normais que têm outros empregos e querem fazer um dinheiro extra ou ter isso como ganhar pão de produzir conteúdo para as marcas, né? Então, assim, eu acho que o espectro está mais elástico. Eu acho que agora as coisas precisam se profissionalizar, não só se profissionalizar mais, mas ficar mais estratégicas. Porque se você tem métrica, se você tem acesso à informação, se você tem muita opção, eu acho que os criadores têm que ter uma relação mais próxima com as marcas também, entender qual é o objetivo da campanha para poder... Acho que tudo gira em torno do cliente. E as agências e os criadores também têm que estar muito alinhados com o objetivo do cliente. Você acha que já está rolando essa interação maior com as agências, com as marcas? Algumas agências são bem estratégicas e essa é a agência boa hoje em dia, a agência que ela é estratégica, que ela se faz útil, porque o intermédio pelo intermédio, ele já não tem mais tanto valor há um tempo. O que é que os influenciadores aí, né, têm a ensinar para essa galera das agências e das marcas também? Porque é uma mão lavando a outra, né? A maneira de comunicar. Você não, eu faço esse comparativo. Você não contrata um merchan na Maria Braga e diz para ela que ela não pode usar o Louro José ou não pode usar, tipo, falar desse jeito. Porque ela sabe como falar com o público dela. As brincadeiras que fazer, etc. Mas a Ana Maria Braga está aí há muito tempo e ela conquistou essa credibilidade. Então eu acho que a liberdade ela vem com a confiança e a confiança vem com o relacionamento, com o cultivo do relacionamento. Então o mundo ideal, o sweet spot para essa relação marca e influenciador é quando se tem uma relação mais a longo prazo que você consegue ter uma confiança de dizer, olha, creator, isso aqui são os meus do's and don'ts, eu tenho que vender isso, eu tenho que trazer atenção para isso, dá teu show. Esse é o mundo ideal. E aí eu acho que também é um trabalho de dividir essa estratégia de influenciador numa pirâmide de importância, não de importância, mas se você gasta mais dinheiro no topo ali para awareness, com uma celebridade ou com um influenciador muito grande, para que gere desejo e construção de branding, para que a base dos UGCs e dos consumidores queira apostar até uma coisa que ele está comprando, você tem que ter um canal mais direto de conversa com essas pessoas, sabe? Para o dinheiro ser bem gasto. Então, eu acho que essas são as evoluções aí que vêm no mundo dos criadores e marcas e agências. Ai, olha, se eu pudesse, eu ficava aqui o dia inteirinho conversando com você. Muito obrigado. Muito bom esse papo. Obrigada a você. Eu amei. O Perifa Lions é um projeto que nasceu para dar visibilidade, oportunidade e ser uma ponte de conexão entre jovens da periferia e o mercado publicitário. E ó, eles estiveram lá na Riviera Francesa, brilharam em mais o Cannes Lions e a gente bateu um super papo com eles. Isso, minha gente, diretamente aqui, ó, Tapete Vermelho, Riviera Francesa, Cannes Lions, os maiores nomes da publicidade brasileira estão aqui, ó, todos eles. Os futuros leões estão na mão deles. Foi uma competição para chegar aqui? Como é que funcionou isso? Uma competição quase como o Young, que consiste em uma empresa fornece o briefing para os criativos e duplas tentam responder esse briefing da melhor forma possível, que no caso desse ano foi Veja Limpeza. E aí o briefing era como Veja pode se conectar com jovens da geração Z de periferia. Trabalho dado, missão cumprida, então a gente estamos em Cannes. Jovens de periferia não tem essa visibilidade e o Perifa Lions veio para mudar isso, veio para ter uma plataforma, um banco de talentos de periferia com pessoas maravilhosas para que as agências olhem, as marcas olhem e vejam os talentos que têm que eles estão perdendo. Como é que você conheceu o projeto? Eu conheci através da minha amiga querida, Marina, minha dupla.
E através das agências parceiras que divulgavam bastante. Eu conheci por acaso assim, no Instagram e acabei participando, só que aí acabou não rolando, né, em 2020 por conta da pandemia. E aí na primeira oportunidade que rolou de novo, eu tava lá participando. É difícil assim, até de acreditar, né, porque a gente que veio de um lugar assim, que muitas vezes tem muita história, a gente traz o legado da nossa família, a gente traz o legado de muitas vivências do cotidiano, a gente é de periferia, então a gente sabe que o correr é diferente. Que as oportunidades são diferentes, então tá aqui é literalmente realizar um sonho, e não só o nosso sonho, mas representar outras pessoas também que têm o desejo de estar aqui, que sonham em conseguir uma oportunidade, em mudar de vida, em trazer, não só mudar a sua própria realidade, mas mudar a realidade da família. Eu acho que a expectativa, ela era, gente, a gente não tinha, que nem eu falei, não tinha palavras pra gente definir a expectativa que seria isso aqui. E realmente você chega, é uma coisa muito grande, então são, além de você ver marcas que você já conhece, você descobre outras marcas, você descobre outros produtos, outros cases, então abre muito a sua mente. Eu quero ver cada vez mais, eu quero me identificar cada vez mais com as pessoas, então marcas, apoiadores, apoiem oportunidades, projetos como o Perifalions, justamente para trazer pessoas mais diversas e até trazer mais conexões para o festival e ampliar essas conexões. Então, gente, fiquem de olho também no perfil do Instagram do Perifalions, que lá a gente posta todas as novidades, o perfil tá sempre postando. E se inscrevam. Eu sei que às vezes parece que vai ter uma grande concorrência, vai ter muita gente. Mas qual a chance de 1% de chance de eu conseguir? Acreditem, né? Eu acho que tudo começa acreditando. Na periferia, a criatividade vem de berço e nasce pronta para ir pro mundo. Perifa em Cannes 2024. A Cars to Work da Publicis Conseil Paris para Renault foi a grande vencedora do Grand Prix na categoria Sustainable Development Goals, ou Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, no Cannes Lions 2024. A ideia é genial. A Renault identificou que existem desertos de mobilidade na França, áreas onde 4 a cada 10 habitantes não têm acesso a transporte público, o que afetava a capacidade dessas pessoas de encontrar emprego. Resultado, nesses lugares, a taxa de desemprego estava acima da média no país. Foi aí que entrou a iniciativa Cars to Work, em que a Renault oferecia carros às pessoas que estavam em seus períodos de experiência no trabalho, garantindo que elas pudessem ir e voltar sem problemas. Os carros oferecidos não tinham custo inicial. Os pagamentos começavam apenas após os 3 primeiros meses, quando a pessoa já estivesse sendo oficialmente contratada. Ajudando as pessoas a terem acesso a oportunidades de emprego, a Renault não só vendia carros, como mudava vidas e transformava esses consumidores em fiéis seguidores da marca. Some really good candidates. The goals are very solid from all kinds of countries, all kinds of markets, all kinds of industries. So this time it wasn't that easy. You know, like to pick the Grand Prix. We were talking about it for at least an hour. Any of the goals could be potentially a great Grand Prix in sustainable goals. But we decided to give the Grand Prix to Renault because it's a perfect combination of good for the people, good for the business. And that's essentially what we should do in advertising. When you build brands by giving back to the people, you grow your business, but you transform consumers into believers of your brand. We're told we should use our cars less and less, but for some people, a car is the only option. Je m'appelle Sofiane. Je suis technicien sur une plateforme logistique. Je commence à 5h30 et il n'y a pas de transport à cette heure-ci. Moi, c'est Marie. Je suis éducatrice spécialisée. Je travaille à 40 km de chez moi.
Je m'appelle Eva, je suis infirmière. Je travaille de nuit. Pour moi, c'est impossible de prendre les transports en commun. Je m'appelle Anne, je suis assistante sociale et je me déplace beaucoup dans le département pour rendre visite à des familles. In France, 54% of people in a vulnerable situation have already turned down a position because of mobility issues. Sometimes your job can provide you with a company car. This time, it's the car that helps you get the job. Dacia, Renault, and Renew present Cars to Work, a solidarity initiative from Renault Group. An innovating program that helps unemployed people by making it easier for them to get a job in mobility deserts. CareMakers proposes cars to people during their trial period that they start paying once their position is secured. Cars made accessible to those who need them the most, when they need it the most. A national project to help secure employment. Because no, not everyone can live without a car. Você que é um fanzaço de um bom reality show, se liga que a apresentadora Ana Clara tá chegando com um novo reality musical da Globo, o Estrela da Casa, que conta com uma grande participação do público e a cada semana os participantes lançam uma música autoral. Pois é, tá demais e quem traz todos os detalhes é ele, Alan Lins. É, ó, a partir do dia 13 de agosto, o Brasil inteiro vai acompanhar de pertinho o nascimento de novos talentos. É o Estrela da Casa, reality musical comandado por Ana Clara, que vai fazer o público brasileiro ver a música acontecendo. É ou não é, Ana Clara? Vem aí o Estrela da Casa, um programa que une duas paixões dos brasileiros, a música e o reality, com formato original Globo. Inédito, hein? Um programa de confinamento diário, com cobertura ao vivo, 24 horas, com novos talentos, convivência, provas, desafios e torcidas apaixonadas, né? Que a gente ama. Vai ter tudo que o brasileiro mais ama. Confinamento, convivência, desafios, estratégia e, claro, muito talento. Então vem com a gente fazer parte da história na primeira temporada de muitas do Estrela da Casa. O programa também vai ter espaço garantido no Multishow, com sinal aberto todos os dias depois da exibição na TV Globo. Sem falar no programa especial para você chamar de seu, o Backstage à Eliminação. Além de expandir o alcance do reality para um novo perfil de audiência, a TV fechada ainda vai trazer um conteúdo próprio e inédito para o telespectador que vai poder acompanhar a trajetória do eliminado da semana em uma atração exclusiva. Deu para ver que o negócio vai ser bom, né? Então, ó, fique ligado e acompanhe para ver a próxima estrela brilhar. Convivência, imunidade, votação, eliminação. O Estrela da Casa tem tudo o que a gente ama num reality show. Inclusive, o show, começando pelo festival. Toda terça de eliminação também é uma terça de apresentação. Mas quem canta nesse palco? Os vencedores das provas e votações da semana, além da galera que tá na batalha, lutando pra seguir na casa. No duelo, mais som na caixa. São apresentações ao vivo. Quem mandou melhor? Você que vai dizer. Mas tem momento relax também, vai? Estrelas da música entram na casa pra dar dicas de carreira pros nossos participantes e, claro, mandar uma cantadinha pra gente também, né? Te falei! É reality show, mais show do que nunca. Dia 13, estreia o Estrela da Casa. Estás aqui, pero no sé si estoy feliz, me dices cosas... Ah, não, gente. Chegou a hora de ir embora, né? Ah. Foi bom pra vocês? E pra você, foi bom? Ó, oh, foi uma delícia, hein? Opa. Espetacular, Alen. Ai, ai, ai. Ó, oh, e se você quiser, assim, continuar coladinho com a gente, é super fácil. Faz o quê? Só acessar as nossas redes sociais, minha gente. Arroba Programa Reclame. Tem esse conteúdo e, claro, conteúdos inéditos. É isso aí. Bora agradecer aqui ao Museu do Ipiranga. Nossa, sim. Cara, né? Fala inclusive, sério. Eu queria morar aqui. Será que tem uma vaguinha pra mim? Eu acho que morar não pode. Os aposentos são a nossa cara, como sim, tudo aqui, né? Tão... Mas, ó, visitar pode e vale muito, viu? Tá lindo. Muito mesmo. Ai, mas vamos embora, né? Bora. Então, gente, ó, até semana que vem. Beijo. Tchau, tchau. Tchau. No, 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 no. Acaso esto no es el mío.
mismo amor. No hay suavidad en tu manera de